Olá, bem-vindas. Daqui é a Anifa Scraps e hoje estou aqui com um vídeo para vos mostrar os ATCs de uma troca que eu realizei no Paper Scrappers. Esta troca foi realizada em fevereiro e terminou ontem. Ontem recebi o último ATCs que havia para receber e teve a participação da Ana Júlia, da Ana Lúcia, da Débora Pocinho, da Fernanda Quaresma, da Guida Machado, da Isabel Marques e de mim própria, Nídia Ponte. E então, este vídeo é para vos mostrar o que eu recebi das meninas, ok? Começo por vos mostrar os ATCs que eu fiz. Portanto, nós éramos sete, eu fiz sete e fiz todos diferentes. Inclusive, eu fiz um vídeo a mostrar a realização destes ATCs. Eu resolvi fazer técnicas que aprendi no curso do Tim Holtz. E este foi o resultado. Todas elas são diferentes, todos eles têm uma coisa diferente, embora pareçam iguais. Por exemplo, estes dois parecem iguais, mas têm palavras diferentes. Estes aqui também é igual, também têm assim a mesma técnica e os mesmos embelezamentos, mas têm aqui a palavra diferente. Este aqui também. A mesma técnica, mas palavras diferentes. E este aqui, diferente de todos. Estes foram os meus. E agora vou mostrar por ordem de recepção. Os que eu recebi a seguir foram os da Ana Júlia. A Ana Júlia só fez seis, porque ela disse que não queria fazer para ela própria. E, portanto, tem aqui, estes são os ATCs dela. São todos feitos com o mesmo tipo de embelezamento. O que muda é a palavra. Este diz faith, este diz heart, este diz brave, este diz begin, este diz create, este diz happy. A segunda pessoa que me deu os ATCs, neste caso, foi a Fernanda Quaresma. Ela fez os ATCs seguindo o meu tutorial das técnicas do Tim Holtz. E ela também fez sete, incluindo um para ela. Portanto, como podem ver, mais ou menos as mesmas técnicas, claro que com embelezamentos diferentes e acabamentos feitos por elas. Estes dois com a mesma técnica, depois estes dois muito giros também, todos eles com uns metais muito giros do Tim Holtz, estes aqui e por fim este aqui. A próxima pessoa que me entregou os ATCs foi a Isabel Marques, que juntamente com a Fernanda fez, seguindo o meu tutorial, usando as técnicas do Tim Holtz. Como podem ver, estão aqui muitos giros, todos eles também com embelezamento em metal, e todos eles, diferentes. Ok? Depois recebi os ATCs da Ana Lúcia, que também resolveu fazer apenas seis, porque para ela não fez. São todos dentro, com o mesmo feitio, o mesmo design e as mesmas palavras, portanto são ATCs iguais. E estão aqui os seis que ela fez. A penúltima pessoa a enviar os ATCs foi a Débora Pocinho, que fez também ATCs iguais, com o design igual, em que tem a aplicação de textura e um recorte de uma menina. E ela fez sete, portanto, inclui para ela própria. Por fim, por último, recebi da Guida, que também fez sete, todos também com o mesmo design e o mesmo carimbo. E estão aqui também muitos giros, ok? Com os tons de verde e castanhos. Todas as meninas que participaram neste workshop vão receber uma caixinha, um livrinho assim, para guardarem os seus ATCs. Vão receber também um saquinho com umas pérolas oferecido pela Ana Júlia e ainda vão receber um envelopezinho muito giro oferecido pela Débora. Obrigada pela vossa participação, gostei muito. Obrigada e até à próxima!